precisa impedir a demolição, pai. Eu sei o quanto trabalhou por isso, mas... se vai machucar os lobisomens, tem que impedir. Tem razão. E a Hudson também. Pode abortar. Cancela a detonação. Amanhã, quando for seguro, vamos encontrar o que procuram. Mas agora, podem ir pra casa. Aí. Conseguimos, impedimos a demolição. Que foi? Hudson. Eu vou perder a eleição, ou seja, eu não posso te levar pro baile. Tudo bem, Zed. Nós podemos deixar de ir juntos. Ele achou! Valeu. Que foi? Eu peguei. Peguei quando não tava olhando. Eu achei que tinha perdido. Eu me questionei. Hudson, desculpa, eu fiquei com medo de te perder se você virasse uma loba. Não é você que faz essa escolha por mim. Mas um lobisomem. Finalmente eu encontrei o meu lugar e você tenta roubar isso de mim? Por que eu iria no baile com você depois do que fez? E aí? Você tá linda, Hudson. Mas a mesma linda que você sempre foi. Ela não é nosso lobisomem. Caramba, chefe! Chefe, temos um problema! O quê? O controle teve uma pane e o tempo da detonação tá correndo. Então desliga! Eu não consigo! Não, não! Fizeram. Hudson. O Centro de Cultura Zumbi e Lobisomem tá em pedaços. E eu ainda não tenho um bando. Atenção todos! Aqui é seu novo presidente Buck, lembrando a todo mundo que o baile camarão é amanhã à noite. Como sabem, a lei de monstro ainda está em vigor. Esse é um evento apenas para humanos. Briska. Bonska. Eles erraram ao destruir a usina de energia. Eu tava errado sobre lobisomens. Vocês têm todo